Beleza, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Ni no Kuni 2. Lembrando que é a versão de PlayStation 4, mas também teria PC e Nintendo Switch, guys. Oh, meu Deus do céu. Eu pesquisei na internet, guys, tem pra Nintendo Switch. Desculpa aí os donos de Nintendo Switch, eu esqueci. Eu esqueci que tinha pra Nintendo Switch, guys. Mas eu pesquisei na internet, tem pra Nintendo Switch sim, tá? Peço desculpas aí aos proprietários de Nintendo Switch. Enfim, eu tenho um Nintendo Wii. Não o Wii, mas enfim, desculpa aí aos nintendistas. Vamos continuar aqui, guys. Ficamos aqui de falar com o Roland, né? O Evan falar com o Roland. O Roland disse que queria falar com ele aqui. Vamos ver o que ele quer falar. Let's begin, shall we? I've gathered you all here to speak about our nation's banner, the cause we mean to unite under and to work toward together. Ele tá falando que eles vão trabalhar para uma nação, pela nação, e essa nação vai ter que ter uma bandeira, né? Que é para trabalhar junto, pela Evan união dos proposes that we povos. create a country without war. Vamos I'd like criar to um. talk about the concrete measures we'll need to take in order for that to happen. E nós vamos criar um mundo sem guerra, um país sem guerras, né? E nós precisamos fazer muito para First que and isso foremost, aconteça. we'll need to sign a treaty with the other major nations of the world, effectively forming a single, united realm. Ah, eles vão assinar tratado com as maiores nações do mundo para formar uma única nação, um único reino, né? O We Reino propose Unido. to call this treaty the Declaration of Interdependence. Eles vão chamar esse tratado de Declaração da Interdependência. I've taken the liberty of drawing up a preliminary version. Que vai ser a base da liberdade. Declaração da Interdependência. The declaration will be our banner, the cause for which we fight. Essa é a declaração da nossa bandeira. I like it. Eu gostei. But won't that Dolorin idiot be trying to mess things up in other countries, like he did in Goldpore? Mas tem o idiota do Doloran que está tentando bagunçar as coisas, como aconteceu lá no em Goldpaw. We think that's highly likely, yes. But we can't worry about that right now. All we can do is Mas não podemos visit each nos nation in preocupar com turn isso and try agora. to convince them to sign up. Nós temos que visitar cada nação e tentar convencer eles a assinar o acordo. You really thinking of doing this? You Você acha realize que it's a fool's errand now, don't you? Você realmente está pensando em fazer isso? Você sabe o tão tolo que é? Que é essa ideia? O que você quer dizer? Sure, this plan of yours is a noble one and a fine banner for an up-and-coming kingdom to unite under. Realmente esse plano ele é um plano nobre, mas reunir todos os reinos sobre um reino só? But you're about as likely to get all the nations of the world to sign your little pact as I am to grow a third blasted leg. Aí ele falou umas gírias aqui, mas ele disse que isso não vai dar certo. We can do this. Says the man who just strolled in from who knows where. Don't need to be putting these daft ideas in their heads. And what would you know about running a country, huh? Stop it! O pirata ali tá achando que não dá certo e o Holland fala que vai dar certo. I don't know if we can do Eu não sei this. Se nós conseguiremos fazer But it isso. Doesn't matter. Mas não importa. I want to do it anyway. É o que eu quero fazer de qualquer What forma. Now? I've realized something. Now that we've been to all these places and met all these people, Eu percebi algo agora que eu estive em todos esses lugares e encontrei com todas I don't just essas want to pessoas. Do it for Nella. I want to do it for myself. Eu não quero fazer isso por Nella. Eu quero fazer isso really do want to make por a mim world mesmo, where everyone can por be todos happy. Nós. Eu quero fazer um mundo onde todos possam ser felizes. And I don't care if we might not Eu não me importo se That's nós no não reason to give up. não conseguiremos não conseguiremos. Mas eu não tenho razão para desistir. Tá certo? É claro que não será fácil convencer todos os países do mundo a assinar o acordo. Mas se tiver uma pequena chance de sucesso, eu vou tentar. E tudo o que eu preciso é da ajuda de vocês. How can a man say no to such a speech, lad? I'm with you, Your Majesty. Come what may.
O que eu posso dizer depois desse discurso? Eu estou com você, Sua Majestade. Better start with an easy one, Firster. I reckon gold paw sign up, man. Primeiro vamos começar com o mais fácil, né? Vamos fazer a nação Gold Paw assinar. Yeah, provided Pugnacious isn't the grudge-bearing type. Good. Then it's decided. We will unify the world. Vamos unificar o mundo. Just as Ferdinand once did. Assim como o Ferdinand fez um dia. Ok, pessoal. Então nós temos uma missão de unir o mundo, né? E vamos começar a convencer o mestre Pugnacious, aquele lá de Gold Paw, a assinar a declaração de interdependência. Beleza? Eu não esperava que não fosse uma história bonitinha, de amor, de união, etc, né? O jogo, a temática do jogo é mais infantil mesmo, né? Mas enfim, vamos lá, voltar para Gold Paw. O primeiro jogo também era bem assim, bem bonitinho, né, a história, bem... Só que a história era, assim, tinha morte, né, eram as coisas mais pesadas, né, mas no final era... A história era bonitinha, né. Enfim, caso você não tenha jogado, aconselho a jogar e tem um detonado aí, completo no canal. O Ni no Kuni 1, A Ira da Bruxa Branca. Enfim, vamos conversar aqui com o mestre Pugnacious. Vamos ver o que ele vai falar aqui, se ele vai assinar o acordo ou não. Lady Luck, nós pedimos para para nos guiar nessa missão. Número ímpar vai fazer nós concordar com isto. E deu par. Ai, meu Deus. Ixi, a Lady Luck decidiu que o pacto não deve ser assinado. Ok, pessoal. Então nós chegamos lá na sala lá do rei lá, daqui, né? Ele tava reclamando que ele perdeu o vínculo lá com o rei, né? E dá-lhe coisa e dá-lhe, que tá difícil a vida dele. Ele também tá arrependido pelo que ele fez aqui, né? Na China aqui, né? Em Gold Paw. E aí o Evan falou, né, do plano dele, que quer unir o mundo e tal, pra todo mundo assinar esse plano de unir o mundo. Aí o Pugnacious falou assim, ah, você quer unir o mundo, mas você sabe que isso é quase impossível, né, você conseguir. Mas mesmo assim eu concordo de unir o mundo e tal. Aí ele ficou todo feliz, mas nós vamos lá na Lady Luck, aqui na estátua, que ela que vai decidir. Aí apareceu aquela ceninha lá, se desse ímpar, era assim, né? Se desse par, não. Aí deu 4, né? Que é par. Então era não, né? Mas aí depois ele falou, não, mas eu vou discordar da Lady Luck e vou concordar com você, vou assinar o acordo. Aí ele chamou aqui pra sala dele aqui, que eu acho que ele vai assinar o acordo aqui. Ele vai forjar a união com o Gold Paw. Vamos juntar nossas nações pelo bem do mundo.
United we stand as one single land. Juntar em uma só nação. Basicamente isso. And so Evan and his friends unfurled the Declaration of Interdependence, the banner under which they would try to unite the world. Their first ally found, they set out to secure another, the maritime realm of Hydropolis. Então, ele assinou o acordo, né, com o cara e com o Pagnacius, né, e falou para ir para Hydropolis. Acho que é assim que fala o nome, da próxima nação para fazer assinar o acordo. E aí ele estava discutindo como que chegar lá em Hydropolis, que tem que atravessar o mar, né? E aí ele falou que ele tem os shipbuilders, eu não sei esse nome em português, mas seria o construtor de navios, né? Vamos dizer assim, uma tradução bem porca, um construtor de navios. E ele falou que é só falar com o construtor de navio lá, ele deu o nome lá. Que aí ele vai construir um navio aqui para nossa turma aqui. E aí agora apareceu, né, nessa cena que eu nunca entendo o que é, o garoto curioso. Uma declaração de interdependência, hein? Muito impressionante. Sim, eu tenho que agradecer o Roland por isso. E o Bodley também. Você não pode esquecer do seu papel nisso tudo. Pugnacius assinou o acordo por causa de você. Porque ele confiou em você. Eu acho que sim. A propósito. Hã? Tem alguma garota que você gosta? O que você quer dizer com isso? Eu só estava interessado. Eu gosto de todos. Todos os meus súditos. É bom ter alguém que você possa confiar. Alguém que você possa ser completamente honesto, não importa o quê. Apenas para aliviar a mente. Vejo você em breve. Goodbye. Tá bom, adeus. Não, vou salvar, não. Esse cara aqui que é o maligno, né? You are next. Você é o próximo. Prime Skimmer of Hydropolis. E falou o nome do cara de Hydropolis. Chapter 5: The Sea Queen's Curse. Ok, pessoal. Nós temos que ir atrás agora do cara para construir o navio, né? Para nós atravessar o mar e chegar na próxima nação. Vai ter uma side aqui? Deixa eu passar aqui rapidão e pegar essa side. Muita história pra pegar uma side, gente. Aí. Vai e fale com o soldado. Que quer escoltar. Ganha 4.200 só pra falar com ele? Com o soldado? É. Nível 90, no, nível 25 recomendado. Então não é só falar com ele, não. Vou aceitar aqui.
Oh, caramba, toda vez que eu aceito uma quest, ela coloca ali como principal. Eu tenho que colocar a. Ah, meu Deus. Deixa eu voltar aqui. Aí eu tenho que selecionar a main quest. Aí. Pra saber onde eu tenho que ir, né? Ok, deixa eu ver onde que é que eu tenho que ir aqui. Em Gold Pau é onde que eu tenho que ir? Ah, aqui embaixo, ó. Nossa, eu tenho que ir aqui embaixo pra falar com o cara. Ah, então já tem um navio? Pera aí, eu vou voltar. Eu pensei que. Ah, não sei. Eu não sei se eu tenho que ir lá embaixo pra falar com o cara pra ele construir o um navio. Ou se eu já tenho um navio, eu tenho que ir lá embaixo pra pegar o um navio. Mas antes de irmos lá no objetivo, eu quero ir no trono ali para dar uma atualizada no meu reino. Deixa eu ver aqui como que tá o meu reino. Brincar um pouco de SimCity. Pegar o dinheirinho. Ok. Beleza. Vamos ver aqui o que dá para fazer aqui no reino. Bom, aqui tem alguma coisa. Completei a pesquisa. Ok. Eu tenho que conseguir mais. Eu tenho que conseguir. Ah, esses caras aqui, ó. Eu vou colocar esses caras aqui então, peraí. Eu vou tirar esse 55 aqui. E vou colocar um 85, né? É. E vou tirar esse 70 e vou colocar um 75. Aí. Fica top. Deixa eu ver o que dá pra pesquisar aqui. Dá pra pesquisar isso aqui. Beleza. O que mais que dá pra fazer? Agora eu tô sobrando homens, né? Deixa eu ver aqui. Será que eu posso colocar aqui um cidadão? Posso colocar esse aqui, ó. Ele é 40. É. Tava pesquisar alguma coisa? Nível 2? Por que que eu não pesquiso o nível 2? Eu tenho que ter. Dos 20 mil de influência. Não, eu tenho. Não. Vai aumentar 20 mil de influência. Eu tenho que ter 1.350. Ah, eu não tenho QI? Eu não tenho. O pessoal aqui não tem capacidade. Sério? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar essa 30 e vou trocar por essa 50 aqui. Onde que essa mulher tá? Nossa, aqui tá lá na de magia, né? Ah, ali, pessoal, é o. No que é cada um é forte, ó. Esse Neo, ele é forte para fazer. Entendi. Esse Neo aqui. E esse cara aqui? Ah, esse cara já tava. Não, vou tirar ela do General Store. Deixa eu ver agora se eu consigo fazer. Eu não tenho QI também. Eu tenho que conseguir pessoas mais. Esse aqui nível 1 dá, né? Beleza. Eu tenho que conseguir pessoas com maior negócio lá pra fazer. Esse cara aqui, ó. O Neo. Ele tem. Ah, tá vendo? Ele tem bastante ponta ali pra fazer, ó. Só que esse cara aqui tá. Não, ele tá trabalhando agora. Tá, deixa eu ver. Ah, entendi, guys. Magia. Magia é bom, né? Vou colocar essa mulherzinha aqui de magia. Mentir. Vamos ver aqui. Pesquisar magia nível 2.
Entendi. Eu vou construir as coisas aqui, guys. Cristal, peraí. Rapidão. Eu vou construir negócio de aqui, ó, vegetais. Uma fazenda. Porque esses vegetais aqui é os que os bichinhos pedem. Ó. Aqueles bichinhos coloridos, eles pedem esses vegetais aqui. A gente tem... A Tani pode trabalhar aqui. Esse cara aqui tá de bobeira. Vamos ver, tá todo mundo trabalhando? Tá. Será que eu consigo fazer alguma coisa? Ah, tem que deixar aqui? Deixa aí. Tá, eu não vou construir mais que eu não tenho mais pessoal, né, pra trabalhar. Mas já... Já consegui alguma coisa. Beleza. Agora vamos lá pra... Pro nosso objetivo, que é lá embaixo. Agora eu não sei se nós já temos o navio ou se nós vamos lá atrás do cara que constrói navio. Enfim, nós temos que ir lá pra baixo. Deixa eu ver aqui se eu tenho uma... Não, eu vou de Calm Lands pra lá, ó. Bem mais perto. Vamos lutar um pouco, né? Nesse vídeo eu não lutei até agora, foi só na conversa. Vamos pegar o brilhinho ali. Vamos lá pro primeiro fight. Aqui não é nenhuma novidade, né? Já foi tranquilo. Tranquilamente tranquilo. Tô dropando umas arminhas aí. Enfim, como que eu saio desse... Ah, tem um baú ali em cima, ó. Não, pra cá eu não vou sair, não. Eu tenho que ir pra cá, então... eu tenho que voltar ali, ó. Pra descer aqui. Tá, mas a primeira coisa que eu quero é subir aqui pra pegar esse baú. Ok. Pegar esse brilhinho aqui. Agora sim, deixa eu ver como que eu vou sair daqui. Ó, eu tenho que sair dali. Tá, eu tenho que sair dessa parte aqui, primeira coisa. Será que você vai correr atrás de mim? Ele não tem como correr dos inimigos aqui. Se ele te viu, tem que enfrentar. Mas tá bom. Tá bom. Inimigos são inimigos que tá ao nível baixo, né? Mas de boa. Lembrando que eu estou jogando no normal. Mas caso você queira uma dificuldade maior, você pode jogar aí no... Deixa eu ver aqui. Eu tenho que ir ali pra descer. Ah, consegui fugir de um. É, mas desse aqui não vou, não. Não vai ter como. E deixar eles pegarem desprevenido, zera ali a porcentagem da espada pra você jogar a magia mais forte, né? Não compensa. Ok. Deixa eu só conferir aqui. É, agora eu tenho que descer aqui na Crossover Bridge. Bridge. Aí eu consigo descer lá. Será que tem um baú ali em cima? Aqui tem bastante inimigos. Aqui compensa soltar uma magia, hein? Beleza, vamos pegar mais essa fadinha aqui.
Mais essa aqui. Acabou? Tranquilo. Ah, não. Eu peguei o baú ali, né? É, peguei. Então é só descer pro objetivo mesmo. Pegar um brilhinho aqui. Ah, os inimigos aqui. Tá de boas. Pelo nível, né? Deixa eu ver aqui no mapa. Só tô no caminho certo. Pera aí. É. Deixa eu ver se tem baú aqui. Escondidinho. Tem ali no cantinho da praia, não? Vou passar aqui e pegar esse brilhinho. Tem um 25 ali, ó. Chega a tá alaranjado, ó. Deixa eu pegar esses brilhinhos primeiro. Sabe como que é, né? Jogador de RPG, se não... É meio que um lixeiro, né? É meio que um gari do mundo dos... Pega tudo que tiver no chão. Come on! Que boa, consegui o nível. Make yourselves useful. Eu acho que esses bichinhos que vira. Eu tô reparando ali. É esses bichinhos que vira a bolinha. A bola. Só deixa eu ver o caminho aqui. É aqui mesmo. Essa bola. Bola dourada, né? Vamos pegar esse aqui desprevenido? Ou não? Não tem como pegar desprevenido eles, de surpresa, né? Só eles que pega. Vamos dar uma malemolência aqui. Opa, quando é bastante assim, compensa dar uma... Porque se você ficar parado muito batendo, o inimigo ele... Aí você tem que dar... Ó... Faz gente atirando bola de fogo em mim. Ué, os meus amiguinhos ficam parados assistindo. Tem que ir lá lutar também, seus desgrentos. Ó, tô pegando armas, hein. Vou pegar esse manticore aqui. Já lutei com um, né, mas... Só pra testar, só. Aqui eu vou travar minha mira. Eita, ele dá um coice. Vou pedir ajuda aqui. Ele dá um coice, não adianta ir atrás dele não. Aí, ó. Ele virou e deu um coice, sorte que ele errou. Calma, deixa eu sair daqui da frente dele. Vou dar uma magia aqui nele. Parece que eu tô... Ah, eu tô envenenado, cara. Pera aí. Eu tenho alguma coisa que tira veneno? Tô vendo ali que tá... Tá saindo... Ah, Venom Bigone. Beleza, vamos usar o Venom Bigone aqui. Ah, sem vergonha. Deixa eu usar mais uma curinha. Essas curinhas tá fraca já. Pera aí. Eu não sei, eu nem percebi quando ele envenenou. Nossa senhora, que explosão foi essa? E ainda deu... Deu sono ainda no... Deixa eu ver aqui, deu... Deixa eu usar aqui um Sleep Bigone aqui. Aí. Safado. Pera. Cadê os bonequinhos, tá? Aê. Ajuda aí. Opa. Ah, não. Esse aqui é o ataque dos bonequinhos. Agora que eu peguei o superpoder? Ah. Agora tá só um peteleque nele. Aí. Ah. Agora que seria legal, ó.
Lutar com superpoder? Pega no finalzinho. Deixa eu ver... Não, ali tem um... Tipo um mini boss. Quero ver se não tem nenhum... Aqui é um teleporte, né? Um baú ali em cima. Ok. Vamos voltar aqui. Continuar descendo. Legal. Ó, legal a área aqui, ó. 27. Esse aqui é bruto. Vou enfrentar esse aqui. Vamos ver o que vai dar. Watch this. Ah, ele não é tipo um mini boss, não. Ele vem sozinho. Pera aí. Olha aí, ó. Ele dá um... Deixa eu matar essas fadinhas. Eita, pega essas fadinhas aqui. Tá forte demais. Rapaz do céu. Deixa eu pedir ajuda aqui. Caramba. Não sei nem o que explodiu ali. Ajuda aí. Acho que as fadinhas já foram, né? Deixa eu ver o que ele vai mirar aqui. Ó, desgramado. Calma. Peraí que ele, acho que ele vai peidar. Fica aqui de longe. Observa. Aí, ó. Ele fica juntando assim. Pera. Sai igual um doido dando espadada ali. Ajuda aí. Calma. Opa, pera aí que tá rodando. Para. Caramba! Safado, vou bater bem no seu popô. Pronto. É, legal. É desafiador. Tem ali uma espécie de mini boss. Tem um farol ali. Será que eu tenho que ir naquele farol? Opa, eu já vi um baú ali. Deixa eu enfrentar isso aqui. I'll do my best. 25. Cara, eu tava no meio da animação. É, tava fácil. Se bem eu não tô fazendo grind, né, pessoal? O jogo, assim, os desenvolvedores, eles querem que eu fico fazendo grind, que eu fico lutando aqui, pegando todos os bichinhos. Eu tô indo direto pros objetivos. Por isso que a dificuldade tá aumentando bem, né? Eu teria que ficar pegando um monte de bichinho, fazendo grind, ficando forte, etc. Eu tô aqui na vida loucagem aqui. Só tô indo pra frente, fazendo os objetivos e... Os objetivos principais, não tô fazendo side quest, nada. Então por isso tá dificuldade. Ah, esse farol aqui acho que é só cenário. É só cenário. Opa, mas tem um baú bem escondidinho aqui atrás. Um pendente. Um colar, né? Agora eu tenho que ver... Como que eu chego lá no objetivo? Ah, é aquela doca ali, ó. Eu acho que é aquela doca lá. Mas eu vi um baú aqui antes. Aí, sabe como que é, né? Pessoal, eu faço aqui... Eita, esses bichos são duros. Para. Calma aí. Eita, seu safado. Tem que pegar um de cada vez. Se for lá no meio, lá. Deixa eu dar uma magia aqui. Aí. Pera. Caramba. Rapaz. Deixa eu pedir ajuda dos... Pera. Deixa eu pedir ajuda aqui dos bonequinhos aqui. Bichinho colorido.
Beleza, vamos pegar um de cada vez aqui nos cantos. Calma. Você agora. Pera. Pedir ajuda. Rapaz. Uma hora ali me juntaram. Quase que eu fui passar boia. Vou pegar aqui um baúzinho. Por aqui tem como chegar lá? Ah, aqui é os navios, ó. O cara falou mesmo que era o construtor de navios, ó. Ih, pessoal, tem um ali em cima. Opa, tem um baú aqui. Tá aí o doido pro baú. Como que eu chego naquele baú ali de cima? Ah, oh, Evan, sai da frente! Ficou olhando pra minha cara. Como que eu faço pra chegar naquele baú ali, guys? Ih, eu acho que não tem como chegar, não. Tem como chegar, não. Eu acho que é só com uma montaria voadora. Que chega lá em cima. Ou por aqui por dentro. Será que chega? Não, chega não. Não, chega não. Ok. Vamos então ao nosso objetivo aqui, falar com o construtor de navios. Aqui, ó. Pra ele construir um navio pra nós atravessarmos pra ir atrás de mais um país pra assinar a declaração de paz, né? Que chama aqui de declaração de interdependência. Mas, pessoal, o vídeo já deu um tamanho bom. Vejo vocês, então, no próximo vídeo. Falou! Fui!